clássico top, um grande jogo de futebol. Começa a rolar a emoção no campo da Band. 8 da noite no Band Esportes. Passou o Lucas, que liberdade, hein? Que liberdade pro Lucas. Tentou o cruzamento. O Palmeiras começou em cima, marcando forte as saídas de bola do rival. O Corinthians, bem ao seu estilo, se encolhia, tentava encaixar o contra-ataque. Lucas, destaque do Verdão, foi à linha de fundo pela direita e cruzou. A bola desviou em Guilherme Arana e encobriu o Cássio. Para receber na frente o Malco. Boa bola pro Guilherme Arana, tem condições, bateu pro gol! O Corinthians procurou sair com um pouco mais de rapidez, após sofreu o gol e conseguiu o empate aos 24. Malco percebeu o avanço de Arana pela esquerda e deu o passe. O jovem lateral recebeu e com um leve toque tirou a bola do alcance de Prados. Você disse, e um menino bom de bola. Ele é muito bom de bola. Lucas, olha o cruzamento do Lucas, bola fechada, toque de cabeça! O jogo era muito intenso, a resposta do Verdão foi rápida. Lucas, novamente, foi à linha de fundo e acertou um ótimo cruzamento para Robinho marcar o seu primeiro gol no Brasileirão. Continua chicletando em cima de mim. Jadson, a cobrança, a bola fechada, o toque de cabeça, virando para o Verdão. Logo após o Price salvar o time da casa, evitando o que seria um golaço de Renato Augusto, que fez fila, invadiu a área e parou no goleiro, o time teve uma falta do lado esquerdo. Na cobrança, Maciel desviou de cabeça, Price espalmou e Lopes chegou para completar. Arouca pro Dudu, do jeito que o Dudu gosta. Vai embora, Dudu, bateu de fora! O Palmeiras não se deixou abater e voltou novamente à frente do placar aos 41. Em cobrança de escanteio da esquerda, de Zé Roberto. Alexandre desviou. A bola levantada é para o Alexandre, tocou a cabeça na bola. Após o primeiro tempo tão intenso, os dois times diminuíram o ritmo do segundo. O jogo se tornou um pouco mais truncado, mas ainda assim agradável e com gols. Palmeiras seguiu comandando as ações, com o Corinthians aguardando o espaço para o contra-ataque. O Jadson, o Corinthians insiste. Olha o Renato Augusto, olha o Renato Augusto! A bola vai para a linha de fundo. Prefere o toque mais atrás com o Ralf. Guilherme Arana olhou para a área, fez o cruzamento. Olha a sobra de bola do Christian. Justamente quando o dono da casa era melhor, o Corinthians chegou ao gol do empate em cobrança de falta aos 33. Felipe cabeceou, a bola bateu na cabeça de Wagner Love e entrou. É um bom momento para o time do Corinthians. Uma bola fechada, perigosa! Para a equipe do Corinthians!
se manda o Lucas, encara a marcação, sai o cruzamento do Lucas, toca de cabeça! Sensacional! O goleiro Cássio subiu muito bem, o Leandro Almeida colocou a cabeça na bola, o Cássio já ia pro outro lado, voltou, deu um tapa na bola, colocando pela linha de fundo, salvando o que seria o quarto gol da equipe do Palmeiras. O torcedor do Palmeiras fica revoltado. O Palmeiras vencia o Corinthians por 3-2. E apita Rafael Claus. Final do jogo. Final do clássico no Allianz Parque. 3 para o Palmeiras, 3 para a equipe do Corinthians. Quando se fala em Corinthians e Palmeiras, arrepia os torcedores dos dois times. São 100 anos de rivalidade completados neste 2017, este século. Mas a gente chega a esta partida com um campeonato brasileiro aberto, uma liderança do Corinthians de há muito tempo agora ameaçada. Ontem foram mais de 30 mil torcedores aqui acompanhando o treino e ao mesmo tempo ligado na tela da Globo, acompanhando a partida e agora o jogo, toda a nação palmeirense, e ela está em jogo para você ligado na Globo. Começa o grande clássico, o super clássico, com a presença do Gabriel no campo de ataque. Mas ainda tem dificuldade de ação, Alves se envolveu, né, quando aparece. Agora foi o Corinthians apertar a saída de bola, Rodriguinho recebeu, bateu pro gol, Fernando Prass! O Corinthians apertou, o Palmeiras não conseguiu sair. A jogada de Rodriguinho, ótima defesa do Fernando Prass. Olha como ficou aqui, está perseguindo o Palmeiras. Essa bola do Marcelo, foi na cabeça do Romero. Rodriguinho, está 2-2 em finalização. Já tem 26 minutos, já baixou pela tensão, está tentando pegar na bola. Tá gostoso de jogar. E tem o time do Corinthians com o Arão. Tocou boa bola pro chute cruzado do goleiro. Do Rodriguinho da cobra. O gol de goleiro. Romero. Do Corinthians. E como o futebol é lógico, mas é irônico, a jogada foi pela esquerda, mas o gol saiu lá pela direita, onde arrumou esse telefone para fazer uma gloriosa selfie o Romero. Depois a gente vai ver com a imagem parada, tirar dúvida, mas achei gol irregular. Vem aí o time do Corinthians de novo com o Rodriguinho, dominou, segurou, saiu, domina, tocou a bola pro jogo, sai grandão para fazer a defesa, Fernando Prass. O Corinthians faz volume, o Corinthians cresce, e com ele tem imagem e tem áudio desse crescimento. Fernando Prass saiu no pé do jogo para fazer a defesa. Escanteio, momento delicado para o Palmeiras, momento de pressão do Corinthians, bateu o escanteio, Cleison, olha a sobra do dentro da área, Fernando Prass, gol! Momento de pressão surte efeito pro Corinthians, atordou o Palmeiras. Cobrança de escanteio do Cleison, bola bem venenosa. O Fernando Prass, no primeiro lance, quando ele tira, eu acho que a bola já tá dentro do gol. E aí vai restar o arte dizer se foi. É o jogo. Vem a cobrança do escanteio do Tietê, bola pra dentro da área, o cruzamento, olha a chance do Borja. Cássio chegou, a trava, o também eficientíssimo Pablo no lance. E sentiu o golpe, o balde de água fria caiu, o Palmeiras parece que já está se enxugando e começa a partir, sem outra opção. Vai atrás do primeiro gol, cruzamento do Dudu, bola para a área, toque de cabeça! Gol! Mina! Gol do Palmeiras! Depois de se enxugar no banho de água fria, vai é esquentar o jogo, Mina vai lá em cima! Boa cobrança do Dudu, olha como o Mina se movimentou e chegou antes do Pablo para tocar de cabeça pro fundo do gol! Se livrou da tentativa do Rodriguinho de bloquear, chegou antes da bola, testada firme, voltando ao time Mina. Tomar, vamos ver o time do Corinthians.
Penalidade máxima, demorou um pouquinho, mas marcou. Penalidade em cima do jogo. O Daronco foi correndo meio em câmera lenta, ficou esperando quem vai dar o toque. Se pegar, pegou. Se pegar, pegou para convencer o atacante a bater. E se for lá e ele conseguir, parte Jô, Fernando Prass e Jô. Jô e Fernando Prass. Parte o camisa 7 do Corinthians, pé esquerdo na bola, bateu Jô. Pro gol! Jô! Gol do Corinthians! Reconquistar os dois gols de vantagem no placar. Um em cima do outro. O Corinthians fez dois gols muito próximos um do outro. Vai para a cobrança de escanteio o time do Palmeiras. 22 minutos. Bem mais amarrado o segundo tempo. Cobrança de escanteio do Dudu. O desvio foi feito para trás. Chegou Moisés, bateu pro gol. Gol do Palmeiras! E belíssimo gol do Moisés! Naquela linha do imponderável, do acontece no futebol, essa bola aí tirada para trás pelo Pablo. E quando ela sobrou pro Moisés, aí o Moisés não pensou meia vez. Agora o Romero prende, jogou em cima do adversário e não deu certo. Tentou ganhar um arremesso, não deu certo. Na sequência quase deu. E o Roberto por pouco não dividiu a bola com o Romero. Vai pro arremesso lateral do time do Palmeiras, cobrado o Dudu. Tocou no Roger Guedes, bateu dentro da área. E faltou pouco para o Palmeiras empatar. O torcedor do Corinthians solta grito de vitória e o árbitro apita. Defesa do Corinthians praticamente na entrada da grande área. Ela vai a bola. O toque de cabeça do Mina. O Bandeira já tinha marcado o impedimento. O Corinthians soube como conter o ímpeto do Palmeiras nos primeiros minutos e não correu grande risco no campo de defesa até conseguir um pênalti. É uma jogada pela esquerda. O ex-corintiano Bruno Henrique chegou atrasado e cometeu falta em Guilherme Arana. Jadson bateu no canto direito de Praz e marcou. Mas o Romero ainda alcança. Boa bola pro Arana! Pênalti! Olha que o Romero toca a bola pro Arana. Comecei a me preparar para fazer essa típica dividida perigosa pro zagueiro. Bruno Henrique dá um tapa no pé do Arana e faz o pênalti pra cima. O Bruno Henrique vai pra achar a bola. Quando ele vai chegar na bola, partiu Fernando Prass. Prass contra Jadson. Jadson contra Prass. Bateu pro gol! Must have missed that joke. Let me see if I can find a reaction. Nope, but at least you're happy. Feels like we're on the edge right now. Do Corinthians! O Palmeiras manteve uma posse de bola durante a maior parte do primeiro tempo, mas encontrou um adversário organizado na defesa. Na melhor chance do time da casa, Dracena cabeceou após o escanteio cobrado por Dudu pela direita e Thiago Santos dividiu com o goleiro Cássio. Cássio botou o corpãozinho na frente. Depois desse escanteio, o professor mandou, ela foi, a bola ajeitada pelo Edu Dracena, Cássio saiu e abafou o chute do Thiago, e depois o escanteio, o gigantão foi lá de novo, e ganha escanteio o time do Palmeiras na sequência. Em uma vantagem no marcador, o Corinthians de forma inteligente se expôs, marcou o segundo aos 19 minutos do segundo tempo, após bola perdida por Roger Guedes. Arana tabelou com Romero pela esquerda e após o lançamento preciso do Paraguai, finalizou cruzado para vencer Fernando Prass. Gol do Corinthians! Uma estocada! Um lance! Uma bola lançada! E o Arana chega na cara do gol para fazer! Um clássico entre dois rivais em crise iminente. Terminou com um final feliz para o Palmeiras, mesmo jogando fora de casa. O time alviverde se impôs sobre a equipe de Tite e conseguiu vencer por 2-0, com gols de Rafael Marques e Zé Roberto, ainda no primeiro tempo da partida. What?
Marques, 24 minutos de jogo. Ele chegou por trás de toda a defesa do Corinthians. A festa do Palmeiras. Com o resultado diante do maior rival, o Palmeiras chegou à primeira vitória no Brasileirão. Na marca de 24 minutos, o Palmeiras abre o placar na Arena Corinthians. Estamos chegando a 46. Petros tocou de cabeça, vem ali o Zé Roberto. Boa bola, chega aqui no Valdir pela direita. Valdir cruzou de primeira, Zé Roberto vai chegando na grande área, saiu, ele bateu o Cássio, Zé Roberto! Gol! Enquanto o Corinthians estava a uma vitória de reassumir a liderança isolada na competição, o Palmeiras se aproximava da zona de rebaixamento. A partida terminou com um placar desfavorável ao Corinthians. Fim de jogo na Arena Corinthians. O Palmeiras consegue uma grande vitória dentro da casa do Corinthians. 2 para o Palmeiras, 0 para o Corinthians.